Fabinho, vem cá, rapidão. Oi, Rodrigo. Tu tem o número do cara aí lá dos que recolhe ferro velho, lata velha, esse troço tudo? Ferro velho, cara, eu sei que o... Deixa ele ver com o Cisco, cara. Ô, Cisco... É só um monte de lata velha que nós temos aqui pra mandar embora. Aqui, ó, meu amigo, só cacando ferrugem aqui, ó. Meu Deus, ô, Cisco, tem um... Esse aqui dá pra ganhar uma grana, cara? Aqui, tá até o colchão do Cisco aqui, que eu corri ele de casa, aqui, ó, ficou o colchão dele aqui, ó. A banheira... Essa banheira era minha, velho, mas eu parei de caber dentro dela, engordei muito, velho, não... rapaz... Ô, mas eu vi que o Cisco separou uns negócios ali pra nós, ó. E lembra que esses dias nós comentamos que o diferencial no Farm 19, que todo mundo esperava, era aqueles verdinhos lá na frente, né, rapaz? É verdade. Nossa, nesse aqui já veio os verdinhos, ó. Aí, ó. Ó, esse aqui, ó. Milagre. Ô, Cisco, você não tá nos John Deere, cara. Não, deixei só pra vocês verem. Nossa, cara, esse aqui eu acho que todo mundo esperava desde os primórdios do farm, né, velho? Ah, e outra coisa que eu comentei até no vídeo passado, né, Fabinho, que eu achei legal do Farming 17, que eles fizeram nesse aqui novamente, ó. Foi colocar meio que uns equipamento meio velho, vamos dizer assim, pra gente já começar, pra iniciar, ó. Pra não ficar não tão apelão, novo, né? São modelos mais antigos, até, ó. Aqui vem com a TX32 e, se eu não me engano, é um Fiat. Isso. Lá embaixo, ó. Tem um Fiat ali embaixo, ali, ó. Eu lembro que quando lançou o jogo, eu botei uma escada em cima dele pra ganhar uns CV de potência, tá ligado? Sim. Nossa, muito CV de potência. Nossa, legal que aquela vez eu chamei o alternador de motor de partida, cara. Nossa, aquela vez. Eu não vi isso. Que o cara é nascido dentro de uma oficina. O cara me mandou uma dessa. O que é, Rodrigo? O que foi? Chegou a plantar cana pra nós ver ou não? Não sei se eu plantei, mas dá pra nós plantar. Plantou não. 19 aqui pra nós, aqui pra nós. Qual campo? Qual campo que é? 19, campo 19. Campo 19, vamos colocar a cana ali pra. É o estágio dela. Das novidades, bota no último, no penúltimo, no caso, o último. É o 7. É. No 19 eu coloquei ali. Olha aqui, ó. Aqui, ó, Fabinho, você tava falando das novidades do farming. Nesse aqui, olha que veio novidade também pra nós, ó. Até aparece na intro do jogo lá, aquelas maquinonas da Case, né? Veio a parte do algodão de novidade, ó. E que nós tinha comentado no farming 17 lá, que até pedi pra tu plantar aqui, ó. Que aquele lá foi novidade só pra quem tinha Platinum. Pra quem Platinum. Não tinha... Não veio, aqui tá aqui a novidade, que seria cana de açúcar. A cana de açúcar lá, ela entrou, se eu não me engano, foi aquela vez uma parceria junto com a Stara, cara. E foi um mapa da. Eu acho que foi o único mapa da América do Sul que a Giants trouxe até hoje, cara. Até hoje foi. Mapa do Uruguai, até, né? Paraguai, ele é. Paraguai. Estância da Pátio. La Pátio, isso. E. Cara, é uma pena que eles não continuaram com os mapas da América do Sul, cara. Tão bonitinho lá, cara. Infelizmente. Cara, eles podiam fazer um mapa no Brasil, um mapa que nem um. Eles podiam fazer um mapa 2x, um 4x no, na parte do. Ali de Mato Grosso e tudo mais, são campos grandes, né? Pô, seria bem interessante, cara. Oh, e outra coisa, assim, que agora comentando pra vocês, que nós tínhamos comentado ontem lá no vídeo do Farmer 17. Cara, até eu falei antes já com vocês aqui, aquela questão de quando você vai entrar aqui na loja, agora você consegue ter uma visualização 3D do veículo para ver o que, que você vai modificar nele, o que não tinha lá no 17, né? Sim, sim. Antigamente era você só era uma escolha lá numa lista lá e valeu. Tipo, pra filipar, trocar a cor. Aí você não sabia como é que ele ia ficar, né, cara? Aqui a gente já tem essa... Aqui também, junto aí, você entrou aquela... Aquela parte que os veículos já vêm com orímetro, que aí quanto mais a hora vai avançando, mais ele vai ficando com dano. Você já tem que dar revisão. Aparece no lado direito aqui do menu, né? Deixa eu dar mais linha. Uhum. Ah, é. Ali é o nível de conservação, né? Aí embaixo o orímetro. A saudade desse fetizão aqui, cara. Aqui agora falando em novidades também, até me lembrei que na parte de animais entrou o cavalo, né? Que não tinha até então. E agora os currais são colocáveis, não são mais fixos no mapa. Né? Outra coisa, não foi o paisagismo que entrou aqui no 19? No 17 não tinha. Sim. O paisagismo entrou também no 19. Nossa, uma coisa que eu não sei mexer até hoje é o paisagismo, cara. Eu estrago tudo a fazenda ali de arrumar. Eu também, cara. Não... Nossa, eu não me dou bem com o paisagismo, cara. Vou do tamanho do raio. Ctrl E, F1 desativa, vira a câmera, levantar. Não vou mexer nisso aqui, quando eu ver eu estrago tudo aqui, tá ligado? Deixa eu ver o objeto colocável. Tem bastante coisinha.
Oh, depois eu quero dar uma volta com vocês. É, ô Rodrigo, ontem no Farm 17 a gente comentou que no Dia das Bruxas os NPC viram zumbi, lembra que eu falei pra você? Sim. Eu nunca Cara. vi, mas Então, se eu te falar agora aqui no Farm 19, tá rolando, nós estamos gravando esse vídeo do Dia das Bruxas e os NPC estão virando zumbi, cara. Nossa, depois vamos dar uma olhada então, vamos procurar lá ver, então dar uma olhada. Ô Vamos no... Fabinho, pra falar outra. também, Fabinho, vai lá no pier do GTA. Ah, é. Ah, é. Outra coisa que entrou no, de novidade, eu vou dar uma olhada aqui no geral para até, né? Que entrou aqui para nós foi a parte de herbicida que nós não tinha. Nós tinha Sim, é verdade. herbadorinho no É. Farm 17, mas era só com o removedor, aquele que tu passava no Extrator. campo. Trator de erva daninha. É verdade. O extrator tu Aqui colocava tipo uma entrou. grade assim atrás do trator, Aqui né? já entra os tratos de crop já. Já entra erva danadinha já pra. Pô, mas a evolução gráfica assim do 17 pro 19 foi altíssima, cara. A iluminação, tá ligado? Foi, aqui parece que tá mais dia. O dia tá mais dia. Vai clareado. Ao contrário do 22, na minha Um opinião, o pouquinho mais 22 ficou nítido, vamos desejado. falar assim também. Ele tá. Eu senti essa diferença. No 22 eu achei mais acinzentado comparado com o 19. O Giroflex também já tá um pouquinho mais nítido. Não tá muito estourado. Pô, pera aí, essa aqui é a máquina de cana que eu peguei. Tô levando a máquina de cana. Nós tínhamos que É, pegar de até eu tinha algodão, pô. pegado, acho, máquina de cana, se não me engano. É essa que eu tô levando. Então deixa eu pegar a máquina do algodão e nós Pega de veremos junto. algodão. Vou levando a de cana pra lá. Eu nem sei quantos por hora que ela opera aqui a máquina de cana no 19, mas eu lembro que quando lançou o 22 ela 10? tava 5, cara. 5? É, ela tava 5. Quando É lançou o 22. verdade, ela funcionava na metade. É, mas acho que eles arrumaram isso depois, né? Não lembro se eles chegaram a atualizar ou não. Que velocidade tá andando aí, Fabinho, de máxima? No asfalto a 20. Ah, é, também é 25, pode ver. Acho que não, então logo tu me passa. Então Eu tô tu. escolhendo sair pro lado errado aqui no boca aberta. Eita, bati. Mas antes nós estava comentando, eu sempre joguei mais aqui na parte da sede, né? Tem um local ali no mapa que tem tipo um pier, uma praia, nós vamos mostrar depois pra rapaziada. Cara, que lugar lindo, velho. Onde só estava lá? Parece GTA, cara. É muito lindo, Eu nunca tinha visitado aquele lugar ali, cara. Nunca tinha visitado aquele lugar. velho. Dá pra nós ir lá na água lá depois, lá. O barulho do mar é igualzinho da vida real, cara. É É um incrível. mapa americano, né? Vai que tá representando realmente o pier de lá. Pode ser. Ô, E Fabinho, nós? agora vindo aqui na parte de mods, né? Vamos dizer assim, que entrou um mod muito legal, que se eu não me engano entrou nesse jogo aqui, foi o Seasons, né? Eu acho que Sim, foi. Eu sim, não tinha sim. no Pro final 17 do Seasons, jogo. cara. Eles fizeram o Seasons, aí depois incorporaram no 22, né? É, E o nossa, o mod ficou Seasons tão bom. nesse jogo aqui. E o mod nesse jogo aqui é melhor do que o Seasons no Farm 22, Ah, cara. real, real. Aí se desativa lá. Deseja que neva na fazenda? Não. Primeiro inverno. Opa, neve no Brasil. Neve no Mato No Grosso. Mato Grosso. E aconteceu na nossa série, né, cara? Lá no BR-63, né, Francisco? Levou um dia, mano. Era E nesse, fevereiro, tava se nevando. eu não me engano, Seasons, quando tu tinha o mod, os animais morriam de frio, né? Eles morriam. Morriam Ô, de louco. fome. É. Se tu não desse alimentação para eles morriam, tipo. Ah, é? É, tinha a vida, a saúde deles, no caso, a vida ali. Essa eu tava por Era bem fora agora. bacana, cara. Era bem Né? Dessa bacana. eu também não sabia, não. Essa é novidade pra mim, velho. Não sei se não peguei o caminho errado, cara. Acho... Não, não. Eu só peguei um É, eu atalho. tô meio que seguindo, eu acho. Não, eu peguei um atalho aqui pra cortar o asfalto. Eu vou parar ali atrás, em cima do cisco que tá lá nas roças lá. Era perto do 25 e do 26 Você ali, eu vou está vindo tirar. pelo outro lado. É. Bem ali onde é que tá o 25 e o 26, tá ligado? É, tô passando perto do 22 aqui. Aqui, ó, cisco, ó. Fabrício é apoiador de cana. Isso, cara. Vou mostrar essas coisinhas. Pô, eu achei bonito, assim. Que o layout do 19 é um negocinho mais clean, tudo transparente, cara. Sei lá. Eu achei isso aí interessante, tá ligado? O mapinha ainda. Lembrando que aqui eu já tenho multifazenda também, né, no multiplayer, né, Fabinho? Se eu quiser entrar e criar uma fazenda Sim, é verdade. Oh, real! Deixa eu dar um tab aqui pra mostrar, ó. Que a gente no farm nos outros, a gente tudo tinha que fazer, fazia parte da Tudo mesma fazenda. Aqui a junto. gente já pode ter multifazendas no mesmo. Isso, ó, dá pra criar mais, ó. Aí tem aqui o valor, você pode editar ela, ó. Aí tem as cores, pode até botar uma senha. Ah, eu não quero que meu coleguinha trola minha fazenda. Bota uma senha, cara. Já era. E sempre tem gente, né, cara, que pega e entra pra estrolar as coisas, né? Sim.
Quem nunca foi trollado ou já trollou no Farley? Eu pintava as máquinas dos amigos de rosa, cara. Capotar as máquinas, jogar as máquinas tudo no rio, né? No rio, velho. Nossa, quem nunca, né, velho? Maldade, hein, velho? Não é uma coisa ter feito isso, né? Mas quem nunca, né? Cara, uma coisa que eu quero fazer hoje é explorar um pouco mais desse mapa, que tem muito lugar que eu não conheço. Que fé, cara. Tem muito lugar que eu não conheço. Principalmente no pier lá, que nós falamos antes lá. Ah, cara, nunca tinha visitado aquele pier. Se não fosse vocês me mostrar, nunca teria ido lá, eu acho, viu? Essa máquina aí, Rodrigo, ela apareceu na intro do jogo, cara. É, nessa aqui não tinha ainda a versão da John Deere, né? Não tinha? Era só a CH. Mas não tinha lançado ou não foi colocado no game? Não tinha. Não tinha no game, eu acho. Ah, aqui já entra a parte de destruição de fazenda, né? De campo, né? De cultura. Eu acho que tá desativado, não tá? Acho que tá desativado até. Acho que... Deixa eu olhar. Deixa eu dar uma olhada. É, dificuldade, terra, consumo, ervas danadinhas, destruição de culturas. Não, tá ligado. Tá ligado. Então, será que pra mim tá desligado? Deixa eu dar uma olhada aqui também. Pode ser, aqui tá ligado. Qual necessário? Onde é nossa, que tem muita opção. Ervas danadinhas. É ali no negocinho do trator ali, ó. Ervas danadinhas ligadas. Nossa, tem muita opção aqui nesse farm aqui, do velho. Trator? Aonde, Fabinho? Ali em cima daquela configuração engrenagem com o trator. Erva daninha, a última opção lá do lado direito, lá em cima. Ah, pra mim não tá aparecendo. Não aparece, só pra você, Fabinho. Ah, é só pro pra host. Pra mim não tá aparecendo, então. Não, tá ligado. Oh, mas era pra estar destruindo então aqui, porque, né? Uma dúvida, o definhamento das plantas não tem no 22, né? Pra definhar elas. Tem. Cara, eu não recordo. Tem, lá pra Grécia, sim. Mas eu, se eu não me engano, é só com Seasons. Eu não sei se sem os Seasons tem. Mas sem os Seasons eu acho que não, é só com Seasons. Passar o período, vamos dizer assim, de colheita ali, que mostra nos Seasons ali, ele já definha automaticamente. Aham. Uhum. Cara, esse John Deere aqui de esteira foi um dos que eu menos usei no Farm 19, cara. O RT? Não sei, porque eu usava mais ele com o flipadão, com o pneu mesmo, sabe? Porque dá a impressão que é maior, né? Nossa, isso tá louco, né? Colheita tá quase cheio, isso? Tá nada. Tá rendendo bem pouco. Nossa, olha isso, cara. Eu nunca tinha trabalhado com cana no farm, velho. Não. Cara, que troço absurdo. Olha isso. Caraca, deixa nunca eu ir lá tinha trabalhado. Eu vou ir lá com o John Deere lá só pra dar uma aceleradinha. Daqui a pouco vamos dar uma explorada do mapa aí pra mostrar aí pra pesada, que tem muito lugar que a gente não lembra. Vamos, cara. Vamos. Cara, esse aqui eu acho que... Eu não sei se é o quarto ou quinto episódio do túnel do tempo. Pra rapaziada que tá meio perdido, funciona assim, ó. A gente tá jogando tudo os farms antigos, como com o 25, tô quase chegando aí, pra ter uma nostalgia. E a gente tá pensando em trazer um mod também, né, agora nos videozinhos, nos farms antigos, hein? Sim. Ah, sim. Pô, relembrar, né, Fabinho? Até, ó, os atoleiros tem que ter, né, pô? Cara, os atoleiros, né, é épico, né? É de lei o atoleirão, velho. O Rodrigo foi lá pro meio com a máquina. Eu ia dizer, me procura pra ver se tu me acha onde é que eu tô, só escondido aqui. Só dá pra ver o cano de fora aqui, cara, ó. Cano, Fabinho. Da máquina, né, cara? Ah, tá. Não é cano, né? Na verdade é elevador. Oxi, lá em cima das pedras, o que é aquilo? Uma igreja? O que é aquela coisa branca lá em cima? É igreja. É? É. Lá em cima, ó. É igreja. Caixa d'água. O legal é que eu tô descarregando tudo no meio da lavoura aqui mesmo, só viu? Pra testar mesmo, né? Só pra relembrar os veículos. Só pra mostrar. Fala, tá abrindo o manhador. Deu o Fabinho aqui? Deu. Rapaz, que é isso, rapaz? Ó, questão de... Pra nós dar uma olhada no mapa, vamos ir de veículo? O que que vamos ir? Nós temos as caminhonetes, não tem? Poxa, só dotado nelas. Onde que elas estão? Dá uma olhada. A minha tá jogada no meio do mapa aqui, porque eu caí uma hora, né, então... Ó, nós tem que achar o Rodrigo. Lá nele, lá, o Fabinho. Ô, Fabinho, vamos outra lá. Coisa que a gente já tinha aqui também... Tu falou da DLC da Stara, tem o trator da Stara aqui também, né? Tem, aqui e, tem, sim. Original do jogo, né? Sim. E a gente começa a separação de tratores pequenos, médios, sim, grandes. Mas por que e colheitadeiras e forrageiras que a gente não tinha no 17, era tudo uma, né, coisa só? É. Mas eu não ou era trator, ou era colhedeira. Cisco, eu tenho uma dúvida muito séria, não sei se vocês perceberam.
Mas se você for comparar os maquinários que tinha aqui no 19, parece que no 22 veio com menos no começo, cara. Sim. Será que ele foi, não foi licenciado de volta? Será que saiu de Ah, linha? teve muitos que saiu de linha. A Roche, por exemplo. Até o ST ela Max da veio Star, acho que como saiu de linha, DLC. pô. Não, a da Star não saiu de linha também? O A Stara Imperador. não tem no F no 22, se eu não me engano. Não, A não, mas. Stara é tipo trator, mas O o S, o S, Imperador tem. eita, eita! Mas o ST Max, ele não saiu de linha? Cara, não me lembro Aí você me agora. apertou, hein, Fabinho? Mas é que eu acho que saiu de linha, cara. Aí você me Eu apertou acho que sem minha braça. saiu realmente, velho. Acho que saiu de linha, velho. Vamos lá no Pir mostrar o Mas o zumbi pra Imperador. pesar. Puxa Mas o isso. Imperador. Vamos lá, então, vamos lá. O Imperador tem no 22, não tem? Cara, não sei se foi mod hub ou se foi. Acho que foi mod hub, cara. Era mod hub. Era mod hub Imperador no 22? É. Tá, a Stara veio bem fraca, assim, em questão do. Se você for É analisar isso pro que eu 22, digo, cara. né? Que o farming ele só tem essa popularidade gigantesca que ele tem por causa da comunidade dele, né, velho? Tipo, os modders, né? Mano, são muito bons os modders de farming, né? Demais, cara, demais. Olha essa ponte Ai, peraí! aí. Tá, Meu Deus do eita. céu! Ai, Bateu. acidente! Eu parei pra não bater no carro, Rodrigo, vem! Ah, Aí eu os dois matei me o Jean. atropelam! Oh, que é isso aqui, ó? Oh, Cisco, achei tua casa aqui, ó. Casa do Cisco. Casa do Os caras, ao invés de arrumar a ponte, o que que eles fazem? Eles botam os ferros ali, ó, nas pedras. Não, aqui é a casa do Cisco, aqui, ó. Deixa eu lá ver, deixa eu lá ver, deixa eu lá ver. Meu Deus do céu, pra dar dengue aqui, homem. O que que os caras têm aqui no chão? Deixa eu dar um zoom. É a casa do Cisco. Opo! Minha Um monte de casa. lixo, ó. Será que a Giants não botou nenhum easter egg no meio? Vamos ver se você não acha alguma. Não, não Vamos tem, ver. cara. É puro, ó, farm milk. Farm milk. Leite. Leite Pneu. quente que arde nos dentes da gente. Não, vocês viram? Em vez dos caras aprender a fazer uma ponte nova, eles botam ferro pra sustentar ela, né, cara? Sim, mais Ah, fácil, rapaz. Mais barato, né? É mais fácil pra né? desviar do Vamos lá. Perfeitura? É isso mesmo. Ah, gente, tem o farol aqui também, ô Fabinho. Eu nem me lembrava do farol ali, ó. Tem farol aqui também? E aí, ó, logo no Tem. final lá, ó. Tem até um É navio porque como chegando. tem, onde tem porto, Vamos lá. acesso ao mar, tem farol. Vamos lá no farol. O Cisco, eu gosto de ir no farol com o Cisco, que ou ele ou eu caio de cima do farol toda vez que nós vai. Lua cheia, não sei o que do farol. Tem até uma música Vamos lá assim, pro não farol. tem? Não sei. Ai. Vamos Pô, lá. pra, aqui legal que os carros já são mais travados no chão, diferente do 15. No 17 já tinha melhorado bastante a física. No O 15, né, 15 tinha. parecia que tinha banha de galinha nos pneus, né, Pô, uma cara? coisa que eu Eita, passei pega. aqui agora e eu vi Foi os derrubado. corvos voando. O Ah, farm 17 não tinha, né? não, agora tem, começa a ter os pássaros. rapaz. Corvinho Mas por voando. enquanto até o 22 só tem corvo. Outra coisa, o cachorro não veio no, nesse aqui? Ah, aqui é verdade, agora você tem criação de cachorro. Não, acho que não, cachorro. Não, O cachorro cachorro tem, tu tem o tem, Rex, aqui não lembra do tem. Rex? O Rex, Lembra na intro? você taca a bolinha, ele vai lá buscar e Mano, devolve pra você. que desgrama é aquele osso de bicho ali na frente? Antes eu vou ter que ir pra lá primeiro. Peraí, Cara, bicho? eu nunca vi isso! Olha, isso Ah, é um dinossauro, uma dinossauro. tilápia? Que é isso? Deixa eu dar uma Tilápia. olhada lá A pra dar uma tilápia de 40 metros. Mano, nunca. Cara, eu nunca vi isso no Farm É o 19. desnecessauro. Cara, por que que eu não É vi? o farmissauro. É um alienígena isso aqui, olha só essa. Legal Cara, não tem nenhuma plaquinha sobre ele, não? que bem a onde você gente tudo parou. da mesma cor no coisa. Ah, caraca, eu nunca tinha visto, velho. Cadê a plaquinha? Não Aqui, tem ó, a uma plaquinha. plaquinha. Aonde? Former Whale. Ah, tinha aí na frente, eu não vi, eu passei reto. Olha como eu perco os detalhes. O Former Whale. que é a Formula ele? Não sei, é Forma foto de alguma Whale. coisa. É uma baleia esse aqui? É a parede da baleia, esse aqui. Pelo aspecto, Ela devia era um ser peixe. feia, cara. Olha só esses ossos aqui. Que Não, acho bicho. que era um peixe. Ah, eu acho que é um É alienígena. um alienígena, Eu é. pedi pra pesar nos comentários. Alienígena ou Nunca vi peixe? peixe com mão, ó. Comenta, hashtag Peixe com mão. alienígena ou E ele não hashtag nada, peixe. não? Oi, mas aí as nadadeiras não é mão. Isso aqui é mão, ó. Os Pois dedos é. aqui, ó. Um, dois, Eu três, acho que isso quatro, é um cinco. alienígena. Não pode ser, cara. Não, é nos Estados Unidos, ó. Área 51 tem tudo a ver, ó. É, ué. Os easter eggs da vida. Não sei, vamos Não, é lá legal que no. nesse farming aqui a gente é tudo a mesma cor nas bolotinhas ali. Eu sempre me perco, né? Que eu É, nunca no tudo é mapa. verde. Aqui tá na mesma fazenda, acho por isso tá em outro É, nível. aqui você muda a cor se você estiver na fazenda. É. Aí tu sabe quem é da tua fazenda, quem que não é. Olha que bonito aqui, Quem é cara. amigo, quem é inimigo? Ó, se fosse a minha Paratina, eu ia subir aqui não, cara. Ponto zero sofre.
Nossa, mas esse porto é bem movimentado. Olha isso, um navio, dois navios, três navios. Dá pra subir no farol? Um rebocador, não, tá aqui no cantinho. Um Nossa, rebocador voltando ali. E o pescando. Ô, oh, Cis, vamos pescar? Vamos pescar. Quem leva a vara aí? Pelado junto comigo, então. Deixa eu ver. Quem trouxe as traias pra nós pescar? É, vamos pescar pelado comigo, Cis, vamos lá. Pescar pelado. Oh, não, tá, peraí, não, não dá pra subir, vamos lá. Não. Tem um peixe pelado, velho. O cara foi nadar mesmo, achei que era zoeiro dos caras, ele foi mesmo. É um peixe bem lisinho, cara, não tem que ficar... Vamos, eu já tô aqui já, cadê vocês? Vamos na praia? Vamos. Vamos na praia. A água tá boa, tá bem quentinha. Nossa, a água é muito linda, né, cara? Hoje é sábado, né? Hoje é... Hoje é dia de banho. Dia de banho. É, aqui a galera nada. Já tem animação de nado já. Sabe o que você faz no sábado? Nada. Entendeu? É, literalmente. Não, é no domingo, né, pô? Sábado já é mais... Mas no sábado também, velho. Eu sou vagabundo. Ô, Rodrigo, vai trocar uma ideia, assim, ó. Rapaziada, no dia que nós estamos gravando esse vídeo é dia das bruxas, Halloween, dia 31, né? Aí, agora nós vamos mostrar aquela questão que nós comentamos lá no Farm 17, que tem os NPC, que tá modo zumbi. A gente descobriu que aqui no 19 tem a mesma coisa, né, pesada? Que loucura, velho. É, no 22 que a gente não conseguiu descobrir, né? Isso aí até novidade pra mim é, velho. Mas vamos lá, vamos lá dar uma olhada. Cara, isso é tão bom dar uma caminhada à beira-mar. Ó, escuta, para escutar o barulho da água. Isso não é real, isso aqui, ó. Escuta aí, ó. Não, tá muito legal o barulho. Barulho da onda e tal. Ó. Se você não tem como ir pra praia, meu amigo, joga farm. Olha isso. Que raio de coisa isso aqui, velho? Uns catavento? Que isso? Dá pra marcar, sabe? Aquelas artes de praia. Não é pra meteorologia isso daí? Vento, às vezes? Vento, eu acho, velho. Eu acho que é alguma coisa a ver com a meteorologia, porque olha os negócios aqui. Faz tocar vento, é? É, eu acho que faz tocar vento. Faz tocar vento foi de doer, cara. Ô, mas que... Ó, ainda lá na frente, ó. Aquele pier parece muito do GTA, cara. Pier de Santa Mônica. Aham. Nossa, já tô me sentindo no GTA 6 aqui agora. Vou desativar a HUD e vou postar no canal a primeira gameplay do GTA 6. Dando uma volta na praia. Dando uma volta na praia. É, eu não vou concluir a volta na praia, não. O Cisco travou pra mim ali no personagem dele. Deu bora aqui. O legal é que o boneco corre de braço aberto. Olha aqui, Fabinho. Não, o Cisco caiu. De braço aberto? É, de braço aberto. Aqui, Rodrigo. Olha aqui. Aqui. Caralho, o castelinho de areia, velho. Que legal, que maneiro. Cisco tem um castelinho de areia, Cisco. Legal, falaram o Cisco. Tava brincando. O Cisco consegue teleportar pra cá agora com o F11 lá? Ah, não sei. Vou jogar um vôlei aqui, ó. O Cisco entrou. No outro farm apareceu o IP do Cisco. Esse já é mais seguro, né, Cisco? Sim, apareceu só o nome. Só o nome. Esse já apareceu o IP do Cisco, nós colocamos no grupo, já queriam hackear ele lá, né, cara? Já. Ó, aqui, ó. Ó, os NPC zumbi aqui, pesado. Aqui. Ah, é, aqui na frente já tem um também já, ó. Minecraft, ó. Ah, tá todo mundo muito loucão. Olha lá, pesado, ó. Só nos dias das bruxas isso aqui acontece. E, tipo, são todos os NPC da cidade, Rodrigo. Todos, tá ligado? Sim. Ó. Cara aqui na praia. Ó, rapaz, que é isso? Uhul. Cadê? Ô, Rodrigo, tu não tá andando igual NPC, só eles. Não, eu tô paradinho aqui, velho. Tô... Ah. Antes, eu tentei abrir o Farm 22, só que tu acredita que não apareceu nenhum NPC pra mim, cara? Pois então, que estranho isso, né, velho? Nenhum. Será que eles estavam escondidos ou vieram pro Farm 19? Pode ter sido isso. Ei, cara, pra mim não... Eu abri o jogo antes, aquela hora lá que você chegou, não vi nada. Nenhum. Pois é, cara, que estranho isso, né? Ô Cisco, você consegue teleportar pra cá? Já. Ah, já tá aqui? Onde que vocês estão? Não tô vendo vocês. Tô perto do pier. Então, eu tô subindo no pier, mas você tá pra qual lado? Eu tô perto aí, ó. Tô aqui nas telas de... nas redes de vôlei. Nossa, esse pier aqui é muito lindo, cara. Só faltou os brinquedos do GTA, tá ligado? Aquelas montanhas. Ah, Rodrigo tá jogando vôlei. Tá construindo, Fabinho, olha lá. Tem até um guindaste lá atrás, acho que estão construindo sim, ainda. Sim, tem guindaste pra lá? Tem ali, ó. Ah, real. Ah, carona aí, Cisco. Ah, não tem mod de carona. Não tem, infelizmente. Não, aqui não tem. Ah, ali vem os homens, ó. Parece dois policiais ali, ó. Uhum. Olha lá o Cisco. Poxa, atravessou a mulher no meio ali, Cisco. Não, pra mim não parece. É atropelamento, viu? É, isso é mentira dele, viu?
Aqui. Isso é tudo mentirado. Ó, aqui tem o telefone, mas não é mais funcional. É, já deixou de ser. Um lugarzinho com umas cadeirinhas. Olha essa vista, cara. A beira-mar. Olha essa vista, meu amigo. Não, eu não quero mais saber de trator hoje. Hoje eu quero relaxar, cara. Olha essa praia. Desde 2019 eles estão terminando aqui ainda. Ainda não terminaram, depois de 6 anos. É. Será que isso daí não é pra pegar alguma coisa da água? É o seguinte, tipo, os peixes, sei lá, alguma embarcação? Peixe não, ué. Os caras levam material e levantam lá, ué. Por barco. Será? Eu acho que na praia. Lá tu para pra ver, tem um outro guinchinho pela esquerda aqui também. É, são dois. E pelo lado de baixo lá tu consegue ver que eles estão construindo, ó. Mas tá ó, fechado, dá um aqui, zoom ó. Bem pra cima que vocês vão ver que tá inacabado lá o próprio piso, lá o chão, lá na parte da frente. Sim, pela parte de baixo lá tu consegue ver que tipo já tem madeira cravada no chão, mas não tem piso ainda. Já levaram madeira lá atrás, sim, então. Já. Com vontade. Pois é, cara. Cara, esse mapa vendo aqui, ó, se levantar bem, ele é bonito, hein? Cheio dos relevos, dos planos. Cara, não, é pior que eu nunca vim aqui pra praia. Por quê? Porque eu só passava tempo trabalhando no farm, sabe? O cara mora na beira da praia e não vem na praia. Não, o cara passa que trabalhando. Que desculpinha. É, aqui tem estreza, né, pesada? Eu nunca vim pra cá, velho. Aqui, ó. Aí tá. Deixa eu pegar de volta meu carro. Saindo aqui do pier, pra onde que nós vai agora, será? Ah, nossos carros tá aqui atrás ainda, Rodrigo. Tá lá, não. Só o carro aqui. Do Cisco tá aqui, porque ele vem pra cá. Nossa, deixa eu tirar meu carro daqui. Vamos sair de ré aqui. Nós estamos aqui, não tava esse alienígena ali atrás. Vou pular. Pois é, o que tem mais de novidade no mapa aqui? Porque eu não conheço esse mapa também muito não, bem. Eu também não. Eu nunca vim pra esse lado. Eu nunca tinha não, visto esse esqueleto, mapa aqui, cara. É bem simplão. Ele não é muito... É pra cima ali, tem a madeireira, a loja, o posto de combustível. Tem mapa europeu aqui no 19? E acabou. Tem. Tá. Lembrei. Era aquele Felsbrun, se eu não me engano. Isso. É, aquele é europeu, né? Isso, ele mesmo. Entendi. Eu não sei nem pra onde que eu tô indo, pesado. Eu só peguei a estrada aqui, ó, Rodrigo. Peguei a principal. O Cisco, se o Cisco subir pra principal, ele vai dar com nós ali. Tá vendo ali, então eu vou pegar outro lugar. Nossa, cara. Ó, aqui tem mais uma ponte. Ó, essa aqui é altona, cara. Se eu não bater, eu te sigo mesmo. Mas problema é esse. Quanto detalhe despercebido nesses 6 anos, né? Nossa, não, que nem eu nem sabia desse pier, cara, nunca tinha vindo aí, velho. Eu não sabia daquele esqueleto, cara. Esse mapa aqui, nesse farm, o que que a gente tinha que juntar pra conseguir qual que era os coletáveis? Eu não lembro se tinha coletável nesse. Isso aqui era pepita? Não, pepita era 17. Não, então aqui já não começou, aí já não tinha mais. Eu acho que voltou no 22. Não, no 22 eu nunca vi. No 22 tem. No 22 tem, coleta é... Coletadeirinha. 10 coletadeiras, 10 rebotes, ah, 10 brinquedinhos. 10 porquinhos, aquela... 10 vaquinhas. É porque eu nunca achei lá, então eu não sei o que que é. É, 10 de... São bastante itens, velho. 10 de cara. Eita. Oh, vai fechar 100. Quanto lugar massa aqui que eu nunca vi. Ô, no Farm 25 eu vou aproveitar bem mais, cara, o mapa. Porque olha quanta coisa que tem, velho. O cara fica besta. Explorando o mapa. Claro. Ó, é o túnel, eu nunca passei dentro desse... Ah, tá, não tem como, que não tem física. Nunca passei dentro do túnel, claro que tá, não tem como. Também não tem como passar, no final do mapa, cara. É aquele túnel do Papaléguas lá, mano. Ah, não, cara. Eu bem felizão passando no túnel, pega e bate, tá ligado? Tá, mas aqui é o final do mapa? Uhum. Tá. Tinha que ter virado à direita. Ah, daqui nós já vai dar ali na loja. Que da hora. Ué. Virar pra cá da loja aqui. Ah, essa parte aqui, ó. Agora, essa subidinha aqui, eu lembro que uma vez eu tava com o Foster aqui na subida aqui. Aqui eu lembro. Nós estava aqui com os Mercedão, os caminhãozão lá, bonitão, cara. E até o caminhão com o lameiro do canal, né, jogou. Isso eu lembro que nós tava pra cá. Desse lado. Mas é a única coisa também que assim, eu recordo, tá ligado? Eita. Tem um. Cara, na contramão me bate, velho. Tu acredita nisso pra mim? Como é que pode, né, cara? O cara vem na contramão, o cara vem na certa dele, ele me bate ainda. Aí pra cá. Eu já tô com a rodinha suja já. O que que nós tem pra cá, nesses lados de cá agora, aqui pra cá? Ah, o novidade, né? Comentou dos cavalos que entrou no jogo? Comentou, né? Comentou. Quer dar a volta de cavalo? Dá pra dar uma volta de cavalo também, Fabrício. Só tem que comprar um.
Um estábulo? Comprar um estábulo e comprar os cavalos. Onde é que tem pra comprar estábulo? Tem um local específico ou dá pra comprar em qualquer lugar? Qualquer não. lugar. Mas, não, o lugar tem que ser seu. Tem que ser? Vamos comprar um campo pra botar um estábulo? Vamos. Qual no campo é esse? É esse aqui mesmo que a gente tá, ué. Ei, rapaz, logo esse. Mas tá bom, 8. Vamos lá. O número que o Rodrigo ama esse campo, mas tá bom. Não vamos comentar, Maria, não vamos comentar nada. Tá, olha o tanto de dinheiro que o cara tem, o cara me reclama ainda que cara de dinheiro. E cadê o ícone pra comprar ele? Onde é que tá o ícone pra comprar ele? Não, aqui você compra no já direto no na... X, peraí. É, já não é mais no ícone. Não, aqui já é mais... Nossa, ó, eu tô acostumado com forma 17 ontem. Mostrou um estábulo alguém aí, ó. Quem que é bom pra fazer estábulo aí, ó? Quem que é bom? Quem que comprar a terra e vender de novo, velho? Ah, eu tinha comprado, alguém vendeu? Alguém vendeu as terras. Aqui já tem como vender terra também, lembrando. Comprei. É verdade. Comprei de volta. Bota um estábulo aí, vamos colocar um cavalo e andar cavalgado que é pesado hoje. Deixa eu ver aqui, pera aí, é paisagismo? Não, é objetos colocáveis, currais. Mano, Rodrigo, eu vou contar agora um negócio aqui nesse vídeo. Que é azada que assistiu o lançamento, o primeiro vídeo que eu fiz lá domando cavalo. Os cavalos. Ué, por que, que não dá pra comprar? Aqui dá. Eu falei um palavrão no vídeo sem querer, pesado. Não, pera aí. Aí, apareceu. Ah, agora sem querer te cortar, Fabinho, mas lembrando também, né, que aqui os animais, os cavalos, tu tinha que andar com eles pra eles poderem, tipo, evoluir. A wood deles, né? Sim, a partir daqui já iniciou. Valer já. Mais, entendeu? Porque senão os teus cavalos não valiam nada. Escovar os cavalos. Eu vou comprar aqui, nós vai ter que comprar lá no... Compra aqui? Não, já é aqui mesmo. Olha o meu cavalo ali, ó. Olha, oi, coisa fofa. Ué, e aí a gente anda como? Ah, alguém roubou meu cavalo? Vou comprar outro. É só comprar um, viu? Tá tudo... Tem que mover e confirmar. Aqui, ó. Ah, não tinha confirmado. Ué, cadê o outro? Pera aí que tem coisa errada, viu? Tem coisa errada. Tenta pegar mais um lá, Rodrigo. Tô pegando aqui, confirmei aqui, ó. Aqui, ó, subi. Eu vou de pretão, ó. Como é que faz pra subir? Ah, pena que não tem modo primeira pessoa, né, cara? Não, é só terceira. Como é que faz pra ele pular mesmo? Espaço. Vai. Nossa, ele travou aqui. Ah, tá, comprou um cavalo. O meu saiu voando aqui, ó. Aqui, eita, ó. Que o meu também tá voando. Se você der dois toques no H, ele corre. Ah, é real. Ah, tem que limpar ele sempre, né? Passar a escovinha, né? Passar a escovinha, né? Aqui. Cara, eu nunca mais esqueço quando chegou os cavalos. Tinha fazer coisa, não tinha assalto e tudo mais num lugar lá, não tem? Um estábulozinho. Sim, sim. Onde é que fica? Ah, não sei. Eu tinha que comprar ele? Eu acho que era mod. Era mod. E tinha tipo um local pra tu exercitar eles, né? É, como é que eu faço pra amaciar ele aqui, velho? Amaciar o quê? Ela surge do nada. E tu chamar no tapa, o Ibama vai atrás. Os caras. Olha, dá dois cliquezinhos aqui, ó. Vai só apertando W pra frente que ele vai mudando, ó. É. Tipo... Era ele rapidão. O bicho corre, né, cara? Que é isso, meu querido? O potezinho dele é bonitinho, ó. Postar a corrida de cavalo? Vamos postar a corrida de cavalo. Vamos, para hashtag, de aqui, hashtag então. Cavalo, quem tá achando. Vamos, do início do campo aqui, até no final lá. Mano. Ah, pera aí. Eita, um colisão de cavalos? É o Crazy Man. Aparece no jornal lá, dois cavalos se bateram de frente um no outro. Dá pra pular por cima do carro? Será? Vamos tentar. Ó, dá mesmo, cara. Segura o cavalo. Vou pular por cima do Rodrigo, vamos testar, Rodrigo. Baixa a cabeça. Eita, baixei. Pegou só nós, vamos. Ai, que massa, cara. Calma lá, ô, devagar. Ô, ops, ô. Devagar com essa onça aí, Fabinho. Ô. Tô sentindo no Red Dead Redemption aqui agora, rapaziada. Eu ia dizer isso, cara. Só faltou uma pistola na mão aqui agora. O Fabinho tá roubando. Por que matar essa? Fabinho. Eu tô aqui pra trocar o cara tá mesmo. Mas olhando sozinho, rapaz. Tá, vamos lá. Quem vai contar? Um, cada um conta um. Um. Dois. Porra, Fabinho, ah, tá. Começa a falar. Puta que pariu. Um. Dois. Três, vai. Ah, não vai, o meu não correu. Vai, cavalo preguiçoso, mano. Acelera, filho.
Sim, nossa senhora, tô até sem as mãos no teclado aqui. Rodrigo, se nós ativar o modo Seasons com neve, aí sim vira o Red Dead, pô. Nossa, é realmente. Aí é massa. Aí só fazer um modo de pistola. Pega uma pistolona no 38, sai dando tiro pra cima aqui agora, tá ligado? Ah, o meu é meio devagar. Oh, até hoje ninguém inventou um modo Red Dead. Não, eu escutei um barulho de cachorro. É? Tem o barulho do Rex. Rex? Eu também escutei antes. Ei, ganhei! We are the champions! Aqui pra baixo volta pro Pier, né? Aham. Uhum. Ia ser meio estranho com um cavalo na praia, né, cara? O pessoal ia julgar nós, eu acho. Não, aí galopar a beira-mar, é coisa mais bonita. Ah, tu gosta de galopar a beira-mar ou Cisco? Ah, não sei disso aí não, hein? Eu não moro na beira da praia. Ô Cisco, como o bicho pula, cara? Olha isso, cara. Ele pula, olha! Cara, só falta voar, coitado. Que é isso, caralho? Ó, quer ver? Vamos pra praia. Meu amigo! Vou pular pro cima da placa aqui, viu? Olha, hoje tem festa na árvore, pesada. Ó. Rapaz, aqui ele vai voar e tá nóis, minha Nossa Senhora! Tá, pego que foi, quebrou as canelas. Cara, acho que é uma das primeiras vezes que eu ando de a cavalo no farm, velho. Olha, essa aqui também. Novas experiências, pesado. Ó. Eu buguei meu cavalo na parede, velho. Nossa Senhora, agora eu fui longe, meu Deus do céu! Nossa, agora. Meu amigo! Agora eu vou aloprar, meu amigo. Nossa, saudade desse farm. Eita, bexiga, 4 PD NPC zumbi? Por que o cavalo não virou um zumbi também, cara? Fica legal, né? A gente tá com um cavalo na água. Ele muda o som, tá? Do trote, tá? Na água. Sabe o que me lembrou agora, os cavalos na água? Um trote molhado. Perdi meu cavalo. O Rogue voltou pro estábulo. Ô, Cisco, tá ligado aquela cena do cavalo correndo na água que tinha no Windows antigamente? Aquele videozinho? Aham, é isso aqui. Olha aqui, ó. Eita, bateu. Eu perdi meu vacalo. Meu vacalo. Olha, pesada, quem quer fazer agora uma cena bonita, ó, pra jogar na internet aí, ó. Cavalo correndo beira-mar, ó. Olha só. Aqui dá pra fazer um belo Reels, ó. Aquelas frases motivacional da internet, tá ligado? Uma legenda. Ah, na real, hoje em dia tem shorts, né? Pesada, pode remixar com shorts. Sim, diferente. Sim, sim. Realmente não tinha. Ó, pesada, mas assim, ó. É, brincadeiras à parte, tá? A gente tá fazendo o túnel do tempo aí. Próximo vídeo do túnel do tempo vai ser com o mod. Eu acho que é Farm 17, né, pesada? Você tá vendo pra fazer lá, né? Isso aí, um modzinho de atoleiro, né? Um mapinha com atoleiro. O mapa Baldelquino, o mapa fez muita história. Tá, ele desce, mas e o cavalo? Será que sobe? Aí, vamos testar. Vai, o bicho é bom. O bicho é bom. É turbinado, será? O bicho é turbinado. Meu Deus do céu. Estamos só a parede. Peguei a antena, não era esse meu cavalo. Cadê o Rogue? Vem, Rogue. Antena? Starlink? Antena. Agora, mano, é tudo preto. Tem 3 cavalos pretos. Eu vou ficar. Ah, eu peguei a antena de novo aqui, ó. Não dá pra agora, saber, é são todos igual. Aí, de lado de barranca ele não pula, tem que ser lá de cima. Aqui, vem cá, Vacalinho. Tu achou que tinha fugido de mim? Quero atropelar o zumbi. Vou atropelar o zumbi. Vai, sai, zumbi. Sai, zumbi. Vou te atropelar, rapaz, ó. Foi um. Pô, foi cavalo dois. Suja também, velho. Suja? Vamos brincar. Caralho, tem que escovar ele. Ele tá sujo. Aí a gente tem que dar banho nele? Cadê o lava-jato? É, deixa eu dar uma lavada não, nele. Não, escovinha. Dá pra descer cadê dele? Cadê a escova, velho? Cadê a escova, Cisco? Como é que eu faço pra escovar ele, velho? Eu não sei, eu acho que não tem que... É, depende do nível de sujeira dele. Acho que é dentro do estábulo, pô. É só dentro do estábulo que você pode escovar. Ah, então eu vou lá escovar ele, velho. Não gosto de ver meu vacalo sujo. É, o vacalo tem que estar limpo. Vamos lá, de volta. Vamos voltar lá. Vamos lá dar uma limpada nele. Ô, Cisco, enquanto nós vamos indo pra lá... Cara, convidar a piazada então pro vídeo da manhã. Essa semana vai estar bem nostálgica. Vai ter Euro Truck também aí com a rapaziada. Então já convidar aí pra assistir. Né? Vai estar muito legal. Eu acho que, piazada, acho que pra esse vídeo seria basicamente isso. Só pra matar um pouco a saudade, sim, né? Mas não jogou sério. Só foi pra relembrar mesmo. Matar aquela saudade e conhecer novos locais. Pô, não é pra cá, não é pra lá. Eu relembrar, né? O farm e as mudanças que vem. Cara, é que nós tava comentando, né, Fabinho? Até a parte de mudança do farm 15 pro 17 foi bastante. Do 17 pro 19 eu tô achando pouca, sabe? Eu vi mais a gráfica. É, tipo assim. Não, mudança gráfica, mas assim, em relação à cultura, a, né, a adições que vieram no farming, né, eu achei pouca, cara. Eu também. A gente pode estar esquecendo de alguma coisa, né, porque já faz bastante tempinho. Mas em resumo, né, novidades aí foram algodão, foi John Deere, cachorro, cavalo, né, assim, o que mais chama atenção, e assim, e a cana de açúcar também, né, porque antes era DLC, né, querendo ou não. Antes era DLC, então... Bem lembrado, Rodrigo, bem lembrado. Mas enfim, gente, vamos indo nessa. Obrigadão, Rodrigo, todo mundo. Quem assistiu o vídeo até o final, vamos soltar a hashtag estábulo. Aí, ó, vamos lavar ele aqui, ó, limpar ele aqui.
Hashtag estábulo aí que assistiu até o final, enquanto a gente limpa eles aqui, ó. Eles limpinhos, é, bonitinhos, ó. Limpou aqui também, Fabinho. Eu tô sujo. É, vem cá. Vamos já aproveitar. Dá uma escovada em mim aqui. É, vamos ter nas costas aqui, ó. Eita, ai, coisa boa. Delícia. Rapaz. Ai, que delícia. Vamos indo nessa, né, Ciscão? Valeu, Rodrigão. Valeu, pesado em casa. Obrigado a todos os membros do canal. Sempre estão aí acompanhando os vídeos antecipados e todos que estão inscritos aí. Valeu, pesado. Até o próximo vídeo. Chama o Carlos Guri. Falou. Partiu Farm 25. Au, doido. Falou.